Made in Paraná, do Paraná para o mundo. Já teve um desse já? Já passou por isso? Oi, grupo, tem alguém vivo aí? Acordei de ressaca com a boca beijada e as costas arranhadas. Só não lembro quem era a gata. Alguém que não bebeu aí me fala. Cê é amiga de alguém, filha de quem? Ela sumiu do mapa. Só tem uns flashes de uma noite caprichada e eu só lembro daquela boca, daquele corpo, daquele fio de cabelo, daquela roupa caindo de um grau, subindo dois pelado bebo. Não lembro mais o nome, número nem endereço. Fernanda Amanda termina com onda no Corolla preto. Daquela boca, daquele corpo, daquele fio de cabelo, daquela roupa caindo de um grau, subindo dois pelado bebo. Não lembro mais o nome, número nem endereço. Fernanda Amanda termina com anda no Corolla preto. Vontade de lembrar. Esse Corolla falasse, viu? Oi, grupo, tem alguém vivo aí? Acordei de ressaca com a boca beijada e as costas arranhadas. Só não lembro quem era a gata. Alguém que não bebeu aí me fala. Se é amiga de alguém, filha de quem? Ela sumiu do mapa. Só tem os flashes de uma noite caprichada e eu só lembro daquela boca, daquele corpo, daquele fio de cabelo, daquela roupa caindo de um grau, subindo dois pelado bebo. Não lembro mais o nome, número nem endereço. Fernanda Amanda termina com anda no Corolla preto. Daquela boca, daquele corpo, daquele fio de cabelo, daquela roupa caindo de um grau, subindo dois pelado bebo. Não lembro mais o nome, número nem endereço. Fernanda Amanda termina com anda no Corolla preto. Ave Maria. Roda boa, né, bicho? Tá louco.